Deputado bancada conto Antonio Verdiala Hateteng lei sistema saúde fo liberdade basida da unsira atu desiderasi kono ba tratamento nebe azente saúde sira atu halo. Representante povo ne afirma maski governo halo suspensão basida da unne liberdade, mabe governo labele suspende direito segurança no integridade ba anrasi, honune lei la fo dalang atu obriga ema ruma ho disimu vacina, banhira ema refere la pronto. Tuir Antonio Verdial Benhira Governo obriga a comunidade a tuir vacina AstraZeneca ne considera crime. Estado sobele reconhece la os atribua. O razão refere, maka e estado emergência, mesmo e suspensão ba liberdade balung, estado la suspende direito integrale física, areba e a linha B, Husi artigo 6 decreto Presidente da República número 24 28 de abril 2021 nune labele e equipamento saúde ka saída de tama baemani ising wanhira lai autorização husi sujeito ne rasi pare idane makita obriga bele considera nuda crime ba ofensa integridade física hare i artigo 145 Código Penal Timor Leste. Além de ne deputada PLP Domingues dos Santos Russo Governo atu reforça equipamento prevenção COVID niamba Hospital Referência Maliana, tamba da daune pessoal saúde ia Hospital Referência ne Sanulo Racing infectado COVID-19. Russo Hospital Referal Maliana, pessoal saúde nível limitado no horas ne afetado ho vírus positivo, Dr. Barco Glabele Serviço, enfermeiro ho parteira Sira, e parte rawat jalan ka klinika nebe konsulta tengke taka tamba doutor Sira no partera Sira hetan afetado hotu e precisa tam isolamento kusuba minister relevante tau equipamentos nebe maka suficiente atu halu proteção ba pessoal saúde Sira nebe maka serviço iha Hospital Referal Maliana. Antes nem ministro presidência conselho ministro Fidelis Leite Magalhães Ateten, funcionário público roto tem que simo vacina AstraZeneca, tamba ne nia parte mos orienta ona ba cada ministério no instituição estado roto, atula autoriza funcionário sira tama serviço banhira la simo vacina. Fátima Pereira, Elugaio, ZMN.